Fala galera, beleza? Aí tá aqui, e gente, hoje eu tô trazendo muito mais pra vocês aqui, mano. Dessa vez aqui, gente, mano, como vocês sabem, sim, mano, é outro vídeo, mano, de metaverse, galera, mano. Só que nesse vídeo é um vídeo mais importante do que os outros, velho, porque realmente, mano, tem algumas notícias, velho, que vocês vão ficar de queixo caído, beleza, mano? Nem sei da onde eu peguei essa frase, mas vamos embora, galera, mano. Deixa o like, mano, se inscreve no canal, usa o Instacode, ativa na compra de Robux pra mim, que, mano, vai estar ajudando muito, beleza, galera? Então, mano, vamos embora, passa a intro e bora mostrar todas as notícias sobre o metaverse no Roblox, ok? Bora, bora, bora pro vídeo! Mano, é o seguinte, olha, sim, mano, saiu novas notícias, mano, sobre o evento Metaverse, ok, mano? Vou estar mostrando pra vocês, mano, algumas prints aqui e realmente, mano, parece tá legal um pouco, tá ligado? Mas também, velho, tem pontos fracos aí, velho, desse evento que eu não gostei muito. Vou estar explicando o porquê. Talvez, mano, vocês até gostem, mano, mas pra mim não foi muito interessante não, tá? Bem, sim, mano, já foi confirmado a data do evento Metaverse, ok, gente, mano? Sim, mano, foi confirmado, tá? Tá ainda tá mandando pra vocês uma print aí, mano, da Play Store, tá, gente, mano? Que alguém tirou, mano, provavelmente foi gringo, na verdade. Foi gringo, tá? Vocês sabem, mano, que os gringos aí, velho, recebem primeiro aí as notícias do Roblox, ok? Como vocês podem ver ali, mano, na capa, né, do jogo ali, mano, tem Metaverse Champions, Let the Hunt Begin, Limited Time Event, mano, abril, dia 15, até o maio, dia 20, ok, gente? Então, é literalmente é isso, tá? Vai ser de abril até maio, ok? Esse evento vai estar tendo aí, mano, uma duração mais ou menos de 25 dias, ok? E se vocês descerem um pouco ali, mano, vocês vão estar vendo ali, ó, Limited Time Only, no caso, abril, dia 15, tá? Vou estar lendo, mano, esse texto pra vocês, ok, mano? Ele falou o seguinte: o evento da comunidade Metaverse Champions está ao vivo, corrida atrás de seus campeões favoritos e parta em uma jornada para coletar dezenas de itens exclusivos em mais de 180 experiências únicas no Roblox. Qual campeão reinará supremo? Então, mano, é literalmente é isso, mano, que aquele texto, mano, falou. E, galera, mano, como vocês viram aí, tá, gente? Dezenas de itens grátis, velho. Exatamente aí, tá? Realmente, mano, vai ter muito, cara. Vai ter 180 itens grátis aí, mano, espalhados em diferentes mapas, ok, mano? Como vocês sabem, mano, tem essa print aí, mano, pra vocês aí, tá, gente, mano? Que mostra aí alguns mapas aí confirmado que vai ter itens grátis, ok? Então, mano, é literalmente isso, tá, mano? Vai ter 180 itens, ok, mano? A notícia boa é essa, mano, que é bastante item e também vai, já tem a data confirmada do Metaverse. E a notícia ruim, mano, vou estar mostrando pra vocês agora, velho, como vocês podem ver na minha tela, tá? Tem alguns jogos aí, mano, que já tem as badges dos baús, ok, galera? Como vocês podem ver, mano, esse primeiro aqui, ó, mano, como vocês podem ver, Sparkles Week 2, no caso, Week é semana 2, tá, ok? Isso pode estar significando alguma coisa, gente, mano. Cada semana, mano, vai ter alguns desafios aí, tá? Cada baú pode ser uma semana, tá ligado? Então, esse que é o ponto ruim, mano, que a gente não vai ter liberdade pra pegar itens, tá ligado, mano? O quanto que a gente quiser. Meio que eles vão moderar e vão colocar por poucos, tá ligado, mano? Por exemplo, mano, uma semana, aí coloca, sei lá, 5, tá ligado? 5 itens grátis, aí a próxima semana, 5 itens grátis. Mas o que eu achei mais estranho é como tem 180 itens grátis, não dá pra eles fazer, mano, em poucos, tipo, poucos itens e poucas semanas assim, tá ligado? Então, realmente, mano, se for, vai ser 50 itens por semana, tá ligado? E isso aí, mano, sim, é uma boa ideia, tá ligado? Se for desse jeito. Mas diferente disso, mano, ficar colocando, sei lá, 5 itens por semana, realmente isso daí seja ruim, tá, gente, mano? Como você pode ver, ó, semana 2 aí, se eu for pro outro aqui, ó, AJ Striker, é semana 1, um, tá ligado? Vocês estão entendendo o que eu tô dizendo, gente? Ó, semana aqui, ó, tem outro jogo, tá ligado? Aqui, ó, Humano Simulator, aí tem o outro aqui, ó, que é Elimination Tower. Esse daqui é do Spherek Pirates, né, mano, que é um Don't Spire, só que de barco, mano. Olha que interessante. E tem esse daqui, mano, que é da semana 1, tá, gente, ó, diferente desse aqui, que é da semana 2, ok? Eu realmente espero aí, mano, que seja 50 itens aí, mano, mais ou menos por semana. Aí sim vai valer a pena, vai ser muito da hora, tá, dela. Mas diferente disso, mano, não vai ser legal, cara. Pode ser tudo junto, 180...
itens tudo junto, tá ligado? Ou 50 itens por semana ia tá muito legal, tá ligado? Eu realmente, mano, não sei ainda, velho, como funciona esse sistema de semana, tá? Vamos esperar, mano, ver se alguém fala mais alguma coisa. Vamos ver se tem explicações sobre esses negócios de semana. Cada um baú tem uma semana diferente, velho. Tem semana 1, semana 2, semana 3, semana 4, tá ligado? Lembrando que vai ser 4 semanas mais ou menos pra tá finalizando esse evento, beleza, galera? Então, se realmente, mano, for 180 itens, mano, não pode ser, tipo, poucos itens em uma semana, tá? Eu preferia, mano, todos os itens junto, mano, igual uma doideira mesmo, tá ligado, velho? Tipo, o Egg Hunt mesmo, mano, que saía 60 ovos, mano, em uma semana, na verdade, de vez, tá ligado? Eu realmente, mano, gosto bastante disso, galera. Galera, mano, talvez um possível novo evento aí, tá? Feito aí, mano, pela Marvel Studios. Lembrando, mano, que a criadora Operation Bert é a mesma criadora do Red Play 2. Como vocês podem ver aqui, ó. Sim, mano, Operation Bert. E eles realmente, mano, tá fazendo, ó, como vocês podem ver, mano, meio que tem o Operation Bert também. Como vocês podem ver, é o símbolo da Viúva Negra. Como vocês podem ver, mano, é essa daqui, tá, mano? Olha que legal, mano. No caso, ela é da Marvel, né? E provavelmente, mano, sim, velho, vai ter um evento no Roblox. Aqui, mano, já foi vazado aquele negócio lá, mano, do Red Play 2, tá? E com certeza é verdadeiro por causa que é do grupo do Red Play 2. Como vocês podem ver, mano, sim, é realmente o mesmo criador, Operation Bear e também Operation Bear, tá? A gente, mano, pode estar se esperando uma coisa muito, muito top, mano, desse evento da Viúva Negra, tá, mano? Até porque, mano, sempre os eventos, mano, Red Play 2 ou Red Play 1 sempre foi, mano, um dos melhores, tá ligado? Então, realmente, mano, a gente pode estar esperando grande coisa aí, mano, desses eventos aí, tá? Feitos pelo Operation Bear, né, mano? Mas tá, literalmente é isso, mano. O vídeo foi esse, velho. Muito obrigado, velho, por ter assistido, mano. Sim, velho, já foi confirmado a data, tá? E também a quantidade de itens, mano, que vai ser, beleza, mano? Tomara, velho, que realmente seja tudo de vez e não separado em semanas, mano. Mas também, se for separado em semanas, mais ou menos uns 50 itens, ok, por semana, vai tá bom demais, tá ligado? Que já vai dar de boa pra fazer as lives e também aí gravar vídeo pra vocês, ok, gente? Então, mano, fiquem espertos aí, mano, no canal, velho, que eu vou tá gravando todos os vídeos aí, mano, sobre esse metaverso e também, mano, quando lançar, tá ligado? Sim, mano, atualmente, mano, eu tô gravando muito, velho, sobre o metaverso e as outras coisas, velho, sobre Egg Hunt também, tá? Mas relaxa, mano, que já já vai tá lançando o metaverso e a gente vai todo mundo jogar, tá, gente? Então, mano, é literalmente isso, mano, deixa o like, mano, se inscreve no canal, usa o Star Code, aí tô gemendo na Copa de Robôs do Prêmio, tá? Então é isso, mano, até o próximo vídeo, valeu, falou e... Fui! Whatever you need.